Catarina entrevistou alunos do décimo e do décimo segundo ano da sua escola e perguntou-lhes quantas peças de fruta comiam por dia. Os resultados encontram-se nos dois gráficos de pontos abaixo. A primeira frase que temos de completar é: a média do número de peças de fruta é maior para os. E deixem-me ir mesmo à página da Khan Academy onde está o exercício. É maior para os. E temos aqui duas opções temos de escolher entre alunos do décimo ano ou alunos do décimo segundo ano. Depois dizem a média é uma boa medida do centro da distribuição para os e também temos de escolher entre os alunos do décimo ano ou os alunos do décimo segundo ano. Agora deixem-me voltar à imagem anterior que está num programa onde posso desenhar e acrescentar informação. Então vamos tentar resolver isto. Vamos começar por pensar na primeira parte. Vamos, vamos calcular a média de cada uma destas distribuições e desafio-vos a pararem o vídeo e a tentarem calculá-la sozinhos. Vamos começar por calcular a média de peças de fruta dos alunos do décimo ano. Basicamente vamos pegar em cada um destes pontos, adicioná-los e dividir pelo número total de pontos que temos. Então temos um ponto no zero, temos um ponto no zero, portanto escrevo aqui zero. Depois temos dois pontos no 1. Um, portanto, podemos dizer mais 2 vezes 1. Um. Depois temos dois pontos no 2. E então escrevemos mais 2 vezes 2. E a seguir vejamos. Temos vários pontos. Temos 4 pontos no 3. Por isso podemos dizer que temos 4, 3. Mais 4 vezes 3. Vou assinalá-los. Depois temos. 3, 4, ou seja, mais 3 vezes 4. Depois temos um 5 e depois temos um 6. E quantos pontos temos ao todo? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Esperem, esqueci-me aqui deste. Ao todo temos 15 pontos. Eu não tinha adicionado este, portanto, mais 19. Mais 19. E quanto é que isto dá? A dividir por 15 no total. Então quanto é que isto dá? Isto é igual a zero. 2 vezes 1 é 2, 2 vezes 2 é 4, 4 vezes 3 é 12, aqui também é 12, e depois temos o 5, o 6 e o 19. E quanto é que isto dá? 2 mais 4 é 6, mais 24 é 30, mais 11 é 41, mais 19 é 60. Então, temos 60 a dividir por 15, que é igual a 4. Portanto, em média, cada aluno do décimo ano consome 4 peças de fruta por dia. Portanto, isto aqui isto aqui é a média. Na verdade, deixem-me usar antes uma cor que se veja. Isto aqui é a média. Agora, vamos fazer o mesmo cálculo para os alunos do décimo segundo ano. Temos um ponto no zero em que o aluno não come qualquer peça de fruta. Não é um comportamento muito saudável, mas. Não interessa. Depois, 1, um, 1. Um. Podia escrever 1 um vezes 1, um, mas é simplesmente 1. Um. Depois, temos 2, 2. Ou seja, 2 vezes 2. Depois, temos 1, 2, 3, 4, 5 pontos no 3. Portanto, 5 vezes 3. E 3, 4. Mais 3 vezes 4. 2, 5. Mais 2 vezes 5. Depois temos um 6 e por fim um 7. Um deles come 7 peças de fruta por dia, é muita fibra. Portanto, mais 7. E agora, quantos pontos temos? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos no total. Então, dividimos isto por 16. E quanto é que isto dá? Isto é 0, aqui fica 1. Um,

Que é o mesmo que, vamos lá ver, isto é a mesma coisa que 3, porque 3 vezes 16 é 18, portanto 3 e 7 16avos. Então a média dos alunos do 12 ano, a média dos alunos do 12 ano, 3 e 7 16avos é mais ou menos. Então vamos lá ver, se aqui é o 3 e aqui o 4, então 7 16avos é um pouco menos. Um pouco menos que 1 um meio. Portanto, é mais ou menos aqui. Mais ou menos aqui. Então, a média do número de peças de fruta é maior para os alunos do décimo ano, que têm 4. O número médio de peças de fruta comidas por dia é 4. Enquanto que os alunos do décimo segundo ano comem 3 e 16 avos. Agora, a média é uma boa medida do centro da distribuição para os... Vamos lá ver, será para os alunos do décimo ano ou os alunos do décimo segundo? A média é bastante sensível aos outliers, por exemplo, neste caso há uma pessoa que come 19 peças de fruta por dia. É uma quantidade enorme, só deve comer fruta. Imaginem que o outlier era ainda maior. Que alguém comia 30 peças de fruta por dia. Esse único dado faz subir a média, enviesando a distribuição. Muito embora não afeta a mediana, porque a mediana representa o número do meio. Ainda que puxássemos este ponto ali para a frente, não alteraríamos o número do meio. Portanto, a média é mais sensível a estes outliers, a estes pontos muito altos ou muito baixos. E uma vez que nos alunos do 12 ano não parece haver outliers, eu diria que a média é uma boa medida do centro da distribuição para os alunos do 12 ano ou uma melhor medida do centro de distribuição dos alunos do 12 ano. Vamos lá completar as frases no exercício. Então, a média do número de peças de fruta é maior para os alunos do 10 ano. E a média é uma boa medida do centro da distribuição para os alunos do 12 º ano. E se vê logo aqui, vimos que o número médio, no caso dos alunos do décimo ano, era 4. Mas se ignorarmos este dado e olharmos apenas para o aglomerado da distribuição, 4 não parece estar ao centro. O centro parece estar mais perto aqui do 3. O que aconteceu foi que esta pessoa que come 19 peças de fruta por dia, Fez subir toda a média, enviesando a distribuição. Já aqui, 3,716 avos parece estar mais perto do centro. Em ambos os casos, calculámos a média da distribuição. Mas aqui, como não há outliers, não há grandes desvios, a média parece estar muito mais próxima do centro. Do centro da distribuição, do centro deste aglomerado. Vamos verificar a resposta. Está certo!